maquiagem pra vocês, que é a minha maquiagem favorita dos últimos tempos. Ela é uma maquiagem super neutra, ela tem vários tons de marrom, tem marrom clarinho, tem marrom mais alaranjado, então isso que dá um efeito super legal no olhar. Tem preto, tem nude, é uma maquiagem super neutra, mas ela é pesada, deixa o olhar bonito, deixa o olho bem redondinho. Eu não sei explicar, eu gosto de maquiagem, particularmente em foto também, eu acho essa maquiagem muito bonita. É uma das maquiagens que eu mais faço. Geralmente, quando eu vou maquiar e tô com pressa, eu faço ela. Então, eu vim fazer a minha maquiagem favorita pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Se vocês quiserem ver como eu reproduzir essa maquiagem, é só continuar assistindo o vídeo. Então vamos começar a menina a fazer a menina. Menina! Primeiro de tudo, eu vou ocupar o fixador. Esse aqui é o da NYX, é o 03, que é o cor de pele, tá? Eu vou aplicar ele em toda a minha pálpebra móvel, como de costume. Como de costume, eu adoro falar essa palavra, né? Então, eu vou aplicar ele, espalhar bem certinho aqui no nosso olho. Agora a gente vai pegar sombras marrons, vários tons de marrons. Não, peraí, agora não é isso agora. Agora eu vou pegar essa paleta aqui, que é a Naked 2. E vou pegar essa sombra aqui, que é a primeira, que é a Foxy. E vou aplicar ela aqui na entradinha do meu olho e abaixo da minha sobrancelha. Com qualquer pincelzinho que vocês tiverem de aplicar a sombra. Aí eu vou vir com essa aqui, que é a Boutique Call, sei lá como é que diz. Essa terceira aqui. E vou aplicar ela abaixo da minha sobrancelha e também no cantinho interno, mas vou aplicar bem pouca dela porque ela tem cintilância, então vou pegar bem pouquinho. Aí agora eu vou pegar o pincel que vem na própria paleta e vou pegar essa sombra aqui que é a Tizzy, esse marrom aqui, opaco, bem clarinho. E vou aplicar ele no meio da minha pálpebra, dando batidinhas, ó. Trazer pra cima do branquinho com batidinhas suaves, que daí já dá um degradê legal entre os dois. Eu vou pegar esse marrom aqui, que é o Raw Scrubber. E esse pincelzinho aqui de cerdas sintéticas, de cerdas naturais, desculpa. E vou aplicar no meu canto externo, trazendo pro meio, onde a gente aplicou aquele marrom clarinho. E vou marcar o meu côncavo. Aí eu vou esfumar bem de leve, trazendo pra cima essa sombra. Eu vou pegar esse pretinho aqui com um pincel lápis, ó. Vou pegar esse preto aqui. E eu vou aplicar ele aqui no meu canto externo, dando umas batidinhas. Aí eu volto com esse pincel aqui e aquela sombra clarinha, essa aqui, marrom clarinho, e vou esfumar esse nosso preto. Mais ou menos assim. Aí, mais marrom, porque marrom é bom. Eu vim com esse marrom aqui. Hoje vocês vão ter que catar meu paleto por aí. Eu vim com esse marrom aqui, que é da Catherine Hill, ó, que é o marrom mais aberto. Quase igual o marrom da MAC, aquele Brow Script, que eu falei pra vocês. Mas, né, eu gosto de misturar vários marrons. Mas se só tiver um, pode ser esse. E vou aplicar aqui de novo. Só pra dar mais um tom. O mesmo marrom eu vou pegar
Eu vou aplicar aqui no com preto em cima daquele marrom também clarinho que a gente aplicou só pra dar uma corzinha. Aí eu vim com aquele pincel que a gente aplicou a sombra clarinha na sobrancelha. E a mesma, essa primeira sombra aqui. E vou aplicar de novo só pra suavizar um pouco desse marrom aqui. Volto com o pincel e só dou uma esfumada aqui. Aí hoje vou ocupar um glitter também, mas é um glitter bem mais suave, que não aparece tanto, que é o da cores Capricho ou Boticário, Super Glitter. Só que o meu tá com o glitter bem fraquinho. Ó, não dá pra ver muito. E vamos fazer o delineado. Eu vou pegar um algodão seco e vou limpar só um pouquinho aqui, essa região aqui. Nem vou pegar molhado, nem nada. Sequinho, só pra ajeitar a sombra, mais ou menos. Porque eu não quero aquela coisa marcada, então eu peguei um algodão seco mesmo, ó. Eu já ensinei, eu acho que no canal, como faz delineado, então eu vou acelerar um pouco essa parte. Mas eu vou ocupar hoje esse pincelzinho chanfrado aqui da Macrylan, o W113. E esse lápis... Ai, não vou ser nariz. E esse lápis aqui, que é o Mega Impact do Avon. Então eu vou ocupar ele como delineador hoje. Então vamos lá. Ai, merdinha. Aí, agora, aqui embaixo, eu vou pegar e vou aplicar também, só que só até o meio, onde vem a nossa bolita aqui do olho. Vou passar o lápis. Assim. Aí, eu vou apontar o lápis, pra não pegar lápis no olho nem nada. E vou aplicar ele dentro da minha linha da água aqui, ó. Pra esfumar um pouquinho esse lápis aqui embaixo, eu vim com um pincel chanfradinho. Esse aqui é o da Vult, é o 02. E aquela sombra marrom clarinho, ó. Eu vou pegar um pouco e vou esfumar, passar em cima desse preto. Eu vou só esfumar de leve. E, ó, ficar me estressando muito. Aí... deixa eu ver. Eu vou vir com o pincel lápis sujo de preto e só vou dar umas batidinhas aqui em cima. Que eu tenho mania de fazer isso. Eu digo que isso são os detalhes que fazem toda a diferença. E venho com o pincel sujo de marrom. Dou uma esfumadinha aqui. Assim. Agora eu vou pintar minha sobrancelha e eu vou ocupar aquele duo que eu acho que vocês já estão cansadas de ver, que é da Contém Grama. Olha o estado que ele tá. Quando eu comecei a gravar com ele aqui, ele estava cheio. E ele já está assim de tanto que eu uso ele. Vou ocupar essa primeira sombra, né? E vou preencher minha sobrancelha. Aí faltam os cílios. Eu vou aplicar os cílios e vou fazer minha pele. Daí eu volto aqui pra falar pra vocês que produtos eu usei na minha pele hoje, tá? Só pra ficar mais rápido, mais o tutorial do olho hoje. Então, meninas, eu terminei a pele e colei os cílios. Ui! Ficou mais ou menos assim. Esse cabelo não quer parar. A maquiagem. E essa é minha maquiagem favorita de todas. Porque...
E eu vou passar um batom, como eu vou sair agora de tarde, então eu vou passar um batom mais clarinho. Mas o legal dessa maquiagem, ela combina com qualquer tom de batom. Roxo, rosa, vermelho, ela fica lindo, boca, nude. Então eu vou passar esse batom aqui, que é um nude um pouquinho mais marronzinho, que é o Areia Mate do Avon. Eu vou passar ele normal mesmo, porque depois eu vou passar o gloss em cima, que eu acho que fica um efeito bem legal. E esse batom do Avon, olha eu querendo falar, passando o batom. Mas esse batom do Avon, ele é bem mate. Bem mate mesmo, é bem bom. Assim. Eu vou passar um gloss agora. A maquiagem ficou mais ou menos assim, ó. Então, meninas, eu vou mostrar o que eu ocupei na pele pra vocês. Eu ocupei a minha base da Mary Kay. Eu ocupei a Beijum hoje. Depois eu usei o pó da Boticário. Cadê ele? Tá aqui. Usei o pó da Boticário. Ele é o bege claro, que é esse pó aqui, que tá com fundo. Pra blush, eu quase nunca uso. É a primeira vez que eu uso blush aqui no canal. Eu ocupei esse blush aqui, que é lindo. Ele tem tipo uns glitters meio dourado no meio. E é o Shy Blush da Mary Kay. Aí pra contorno, um pouquinho de bronzer, eu peguei um pó compacto da Intense. É uma dica bem legal se vocês tiverem um pó mais escuro e quiserem ocupar como bronzer da. Esse aqui é na cor 6. Ele é bem escuro, só que o fundo dele é meio alaranjado. Então tem que tomar cuidado pra não ficar laranja. Mas ele fica bem legal. Aí, pra iluminador, eu ocupei, só pra mudar um pouco, eu ocupei esse aqui da Boticário, que ele é bem bonito. Ele foi uma edição limitada da Rio 60, acho que foi assim. Que é um pozinho solto, assim, um iluminador bem bonito. E sempre foi edição limitada, porque ele é bem bonito. E Fugiu a palavra. Corretivo. E de corretivo eu peguei esse aqui da Aquarela, que é o corretivo facial deles, que não sei que cor que é, acho que é bege claro. Claro 1. Claro, eu gritei. É o Claro 1. Ele é muito bom. Eu indico, tipo, eu tenho da NARS e esse aqui. Eu gosto dos dois. Esse aqui é muito bom. Custo-benefício dele vale muito a pena. E tem alguém me ligando. Alô? E pra pele, eu acho que foi isso. Acho que foi só, né? Foi só isso que eu comprei. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa maquiagem eu acho linda, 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 linda. Por isso eu resolvi vir trazer pra vocês. Apesar que eu já trouxe bastante maquiagem neutra aqui no canal. Mas eu quis fazer ela igual, porque eu adoro ela. E o batom, pra mudar um pouquinho, porque os últimos batons que eu andei usando foram todos pesados. E também porque eu vou sair esse nude lindo, que é o Areia da Avon. E ele é bem mate, ele é bem gostoso, ele é bem sequinho, ele não é aquele melequento, sabe? E era isso. E acabou. Ai, ai. Tô cansada, tem que sair agora. Se vocês gostarem, não se esqueçam de clicar em gostei, que me ajuda bastante na divulgação aqui do canal. Eu parei de gravar um pouco essa semana, essas 2 semanas que passou, acho que faz 2 semanas que eu não gravo, por causa que eu tava com muito trabalho da faculdade e dá muito trabalho editar um vídeo, então, e eu faço isso com maior prazer pra vocês, mas eu não tive tempo mesmo. Então, agora que eu arrumei um tempinho, eu vim e gravei. A próxima maquiagem vai ser mais pesada, vai ser um olho todo preto com glitter azul, vai ser linda. Eu espero. Fiquem ligadinhos aí no canal, se inscrevam pra vocês verem quando sair o vídeo, sair direitinho lá na conta de vocês do YouTube. E é isso. Beijos e até os próximos vídeos. Ó, o ônibus. Até o meu tchau.